Bibalação está no ar! Show, porque envelhecer é infantil. Bem-vindo. Obrigado, meu amado. Por favor. Lindeza. Coisa boa. Você tem uma coisa curiosa, né, toda a tua dicção, você fala palavrão muito gostoso, né? Na Bahia, porra não é palavrão. Porra é reticência. Ô, seu sacaninha, vem cá, seu porra! Ei! É amor, é paixão, entendeu? Porra é reticência, é vírgula. É vida. É vida, porra, entendeu? É porra, literalmente. Literalmente. Depravado. É gostoso. Meu microfone caiu. Mas depois peguei com a mão. Foi aí, então... Que a voz que resistiu. E quando você não falar, eu vou preenchendo. Eu não tô entendendo. Você é o? Lucas. E? Bruna. My name is Lucas. Todo mundo fala isso pra você. Claro que sacanagem faz sempre muito bem, né? Faz. Ah, faz. Mesmo quando você tá falando alguma coisa séria, um pouco de malícia é sempre gostoso, né? Não confinar as coisas a uma só interpretação. Exatamente. E também trazer um pouco de malícia pra vida, porque ela fica mais saborosa. Ela sai daquele lugarzinho sério, babaca, entendeu? Seu sacana. Ô, porra. Isso é baiano, né, porra? Gostoso. Essa coisa toda de Senegão, malimalência, negócio do charme. É você isso. Tem, né, Luiz? E olha, o charme é uma coisa, você vai ficando velho, vai descobrindo, vai ficando melhor, entendeu? Você aprende como é que faz. Né? Como faz? É. Vocês se conheceram antes? Sim. A gente é ex-namorado. Ex-namorado? Você tá sem microfone. Desculpa, a gente é ex-namorado. Que lindo. Então aí juntos, curtindo a vida doidado. Mas já estão pegando alguém? Ele tão... tá Quem pegando sabe agora alguém. Eu voltei a transar. Ele tá pegando alguém, sim. É? Ela, inclusive, já deve ter chegado. Aí, vamos discutir isso aqui agora. O charme. Ela é de charme, né? Aquela coisa do... Você vai sambar, você tenta... Aí tem uma boquinha que você faz, entendeu? Você vê como os homens baianos. O homem baiano não tem medo de mexer a bunda, de fazer. Você vê o Xande, ele joga a cabecinha pra trás, entendeu? Os caras não têm medo disso. Se você quiser, você me come agora. Fala que é pra cara da gente, não fica mentindo, vai em não. Frente. Que falando baixo, não. Conta aí. Mas não entendi. Você veio com sua ex-namorada. Na verdade, a gente se encontrou aqui. Não, exatamente por acaso. Ela me avisou que ia ter a gravação. E eu resolvi aparecer hoje. E a tua namorada tá onde? Não é bem namorada, mas... Calma! É isso que os caras... É isso aí. Na Bahia não tem sexualidade, bicho, entendeu? Porque lá tudo no... é. É. Eles são meio assim... Fala na Bahia assim, na Bahia todo mundo é viado, Caetano é viajou, é viado. Ninguém é viado, as pessoas são baianas. Entendeu? Não, peraí. Mas, gente, vamos reavaliar. Por que essa separação tão abrupta? Exato. É uma relação saudável. Tá ótimo, entendeu? É. Só que ela não pôde estar aqui hoje. Acho que ela vinha, mas não sei. Não, então, não mas aí a vida é assim. Coisa vem, outro não vem, perdeu, vai. Olha aí, gente. Entendeu? Não é nada. Eu tô aqui, ó. Só cheguei assim, perto. Vamos fazer uma dança? Uma musiquinha? Uma música lenta?
Vamos. Ó, que esse programa não era pra ser o do beijo, essa temporada do choro. Mas é que tu é muito sedutor, Luiz, tá foda, hein, bicho? Eu acho que, na verdade, bicho, o baiano tem essa... Outro dia eu tava me falando uma coisa engraçada, né? O único povo que tem uma coisa que é bem específica, baianidade. Tem a curiosidade, não tem? Tem, carioquice. Mas é, tem que ter o mesmo peso? Você que tá vendo daí que me diga, né? É verdade, parceiro. Dizer que eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Eu sei que vou chorar, a cada sensato eu vou chorar. A coisa do sotaque, pra mim, é o que mais delicia o país. E seguimos desse ponto com raiva. Cara, raiva de você eu não tenho, não, mas posso ter raiva de suas atitudes. Então tem agora. Se você, por exemplo, você for um marrento, entendeu? Que tá aí apoiando. Esse, um bando de sacana. Ué, que não tá posso? Tão... Eu tô apoiando, não, você é qual pode o problema? Até apoiar, mas você tá me lenhando, cara. Você tá lenhando uma galera inteira, entendeu? Eu? Que, eu tô na minha que agora aqui, vai irmão. Se aposentar. Ei, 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 ei. Ei, tô falando. Eu tô na minha. Você. Eu tô falando contigo. Tá, porque a sua vida tá bacana. Respeita! Tá, sua vida respeito! Tá bacana. Respeito! Povo! Ué, que povo! Ué, e o meu? E o meu? Se leou! Olha, calma, rapaz! Perdão. E posso dizer uma coisa? Vocês estão tão parecidos. Eu vou ver. É, vocês se completam. É. As bolinhas de um encaixam com as bolinhas de outro. Você viu, ó. A dela aqui, ó. Onde é que preenche? Na bolinha que tá vazia. Nossa, é verdade. É que foi isso. Prazer, felicidade, tensão, suspensão. Qual? Suspensão, né? O problema da suspensão é o silêncio. E o silêncio não funciona na cena? Na cena, sim, mas na televisão... Ele... Não, funciona assim. Não, tô falando variedade, não teledramaturgia. Variedade. Quer ver, por exemplo? Eu vou te fazer uma pergunta, entendeu? Bem capciosa. E me responde com silêncio. Você apoia o que tá acontecendo? Junta a bolinha! Junta a bolinha. É assim que surge gíria, hein? Porra, bipolar também é negócio de sentimental, você tá entendendo? Isso aqui isso não é um programa. Isso é um evento. Isso é uma casa de swing. Bom, gente, então vamos continuar com outra pergunta. Estamos aqui. Eu tô tão doido pra fumar. Alguém me dá um cigarro? Eu roubei de alguém já. My bad. Oi, gente. Essa aqui é Letícia Coelhinho. Linda! Você ficou meio assim, né? Desculpa. Acabou seu namoro. Você já acabou o namoro aqui hoje. Agora, pense bem, estamos gravando hoje. Você tem dois meses se ela não chegar pra dar uma enganada. Que é o melhor também, né? Você fuma pra dar um charme. Olha como é que você é charmoso fumando. É uma delícia fumar, entendeu? Você tem uma pessoa ali, você se finge de desinteressante, porque você tá com... Você tem uma bengalinha aqui na sua mão que você faz assim, eu tô fumando, eu tô com aqui, eu tô com aqui, ó. Que você caiu, pô. Você acha que eu tô aí pra você? Eu tô nem aí, ó. Tô fumando, ó. E drogas? Hã? Você ficou também um pouquinho assim, né? Todo mundo ficou mexido. É, porque, né? E a voz fraquejou. Oh. A droga é sempre a mais leve, né? Droga pesada não é muito minha palha. Sintética, nem pensar. Ah, é? Gosto das naturais. As naturais se ajudam a desenvolver raciocínio. Folha de coca, Coca. Nunca. Eu tenho maior vontade, eu também nunca experimentei. Álcool gosto, né? Bebida. Você quer uma? Uma cerveja, isso? Se tiver, tem cerveja gelada? Ah, eu bebo. Vai chorar? Não. Por quê? Se quiser chorar, chora. Não quero chorar também. Chora, por favor, chora. Não quero. Chora, chora, chora. Chora, chora, chora. E aí estamos naquele aquele quadro que todo mundo gosta. Ô, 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 chora ou junta a bolinha! Eu acordei hoje, por exemplo, pra vir pra cá. Aí, assim, de manhã, já tem um cara que eu não conheço que vem me pegar, é um motorista. Eu tenho que me relacionar com ele. Eu tô afim? Ele é legal, nosso motorista. É, e até um simpático. Pegável? Pegável. Olha só. Cara de homão, assim. É. Tem uns caras que falam com você, assim, que parece que passou a língua no seu ouvido. Oi. Aí você fala...
Chorar. Cara, você imaginou que isso ia dar nisso, que a gente ia pegar um casal? E a gente vai pegar um casal? É. Que sabor gostoso ter uma cachaça também, né? Você quer uma cachaça? Não, tá tudo tá bem bom. Aqui. Né? Que aí a cachaça já vem a pombagira, já vem a cor, que aí já... Tenho medo, quando a câmera tá ligada, da gente também ficar muito verdadeiro, né? A verdade incomoda. Mas a gente tá aqui pra incomodar. É, de uma certa maneira, sim. Eu, se eu não tiver errado, também não saio de casa. Porque é... É isso aí. Porra, se é pra atravessar. Errado, eu não saio de casa, entendeu? Se eu tiver conformadinho, que nem a galera que vive hoje em dia, eu não saio de casa. Não tô afim de ser o garoto bacana que fica lá, entendeu? Dando, fazendo sinalzinho, vendendo produto, não. Eu quero incomodar mesmo. Eu quero trazer pra minha galera que tá na rua, na favela, entendeu? O seu ato de revolta também pra sair daquele lugar. Que eu me revoltei. Que a gente ia pegar um casal e restaurar um negócio que tava ali, meio ali. Esse encontro que não tava marcado. Essa coisinha que tá... Que você viu que tem sentimento, tem, né? Tem. E tá gostoso isso. Eu tô adorando. Eu também. Tô adorando. E a gente falou de uma coisa sensual que tem, né? De uma coisa que não se fala de sexo de uma maneira gostosa. Nossa, muito bom isso. E não adianta ficar tímido, não, tá? Que tu também gente, tá então é o seguinte. Um beijo pra fechar a participação. Teve alguma cena inaugural que fez essa revolta eclodir? Ah, sempre, cara. Sabe o que é a dureza? E chega! Fazer pão de cará até quando? Pra poder ganhar 60 e não sei quantos... Coisa pra poder... Eu tomava metade de cachaça. Aí não sobrava um pouquinho pra comer. Então tinha que fazer o quê? Mais pão? Não, que a mão dói. Que tinha que fazer mais arte, tinha que fazer mais coisa. E coisa remunerada. E esse ato de revolta vem quando você fala assim, então chega, como é que eu faço? Vamos escrever? Né? Vamos fazer a cabeça funcionar? Vamos lá, vai, levantes. Oh, Belo! Obrigado. Obrigado pela gentileza, obrigado pelo amor compartilhado. Ai, queria tirar a roupa, gente. Tira. Não vou tirar aqui, porque eu tô com a camisa linda, eu não quero estragar o programa. O Apocalipse era uma peça mas apocalíptica! Era uma comédia! Apocalíptica! Comédia apocalíptica, por quê? Aquela humilhação do negro, aquele estupro da talidomida. É. Assim, você olhava e falava assim, puta, aquilo é engraçado pra porra, mas era maldito. Era pesadaço. Era pesado. E ainda era no Carandiru. E o humor, ele tem uma coisa que é assim, ele é trágico para cacete, hein? Claro. O humor, ele... Tá pegando ela, não? Não. Minha esposa tá aí. Ah. Não complica, não. Vocês nem se conhecem? Não. Prazer. Felipe. Natasha. Natasha? Aham. Uhum. Que ótimo. Você não tem cara de Natasha, desculpa. Tem cara de quê? Boa. Luísa. Por quê? Ah, morena, tropical... Tá ajudando ele, morena, né? Morena, tropical... É. Eu quero ser o amor. Luísa, quase, né? Uma aparência quase meio... Mas o meu nome é composto, então pode escolher o outro. Qual é o outro? Natasha Isis. Natasha Isis combina mais. Natasha Isis, você deve ser a única no mundo. É. Não sou. No Facebook eu catei. Seus pais são inseguros, né? Isso do Terça Insana foi muito legal. Quando você começa, por exemplo, a ser o seu próprio autor. Claro. Que é isso que você faz que me interessa em você. Que interessa na gente. A gente tem o que dizer, a gente se incomoda, a gente tem coisa pra falar. Então é isso, obrigado. Não era só isso. Não, pode falar um pouco mais. O sentido da vida, qual é? Viver, né? E não ter a vergonha de ser feliz. Momento shuffle. Momento shuffle. O sentido da vida viver, eu tenho dúvida disso, entendeu? É! Se você já tá vivendo, o sentido da viver, você já tá vivendo. Já, é isso. O sentido da vida não é... Dá um legado, talvez, dá né? Um sentido à vida, né? Dar o legado? É, passar adiante alguma coisa. O bastão. Para as próximas gerações. Todo mundo sexual ou eu que tô vendo? Né? Dar o legado, passar o bastão. É a tal suruba, né? Grace vem aqui. Janucas? É! Aquela ali. Aquela é... Adoro. Grace é... Dá. Ela é. Ela também tem isso, entendeu? E foi muito maluco, porque foi ela que me disse isso. Porque quando ela me chamou a primeira vez pra fazer o Terça Insana, eu fiz um personagem, ela falou, Luiz, tu é louco. Tu tem, garoto, tu tem aquela coisa louca de falar do protesto. Tu faz isso. A Dona Edith tem que ser mais louca. E eu falava, Grace, ela falou, é, faz mais louca. E aí a Dona Edith começou a ser aquela pessoa louca que dizia assim, que idade você tem?
26. 26. Já tá boa idade de deixar já, o legado. Já tem um legadinho pra dar, viu, Preta? Sério? É, dá uma adiantada aí no legadinho e joga logo na roda. Posso pedir uma coisa? Pode. Hoje é aniversário da minha esposa, a gente podia cantar um parabéns enquanto a voz vai chegar. Cadê ela? Tá ali, vem Natália. Aqui, minha esposa. É que eu dizer minha esposa porque ela não tem nome, eu também né? Não tinha entendido porque Natália, a esposa Natália. Não entra. Oi, esposa. Parabéns, Natália. Feliz aniversário. Parabéns pra você. As pessoas acham que o pobre só quer comer. Não! E depois que comer, a gente vai fazer o quê? Literalmente. E quem é que na hora que fazia aquilo quer passar um jornal? Quer passar uma folha ruim? Quer passar um papel de drupa face? Quer passar uma coisa pra você não lembrar o que comeu de ruim? É nessa hora que você vê como é descompensado o que as pessoas acham que o pobre precisa. O pobre precisa de arte, de cultura, de lugar bonito, de roupa bacana, de perfume. De tudo que você precisa. Ô, Natália, eu vou comer o seu legado. Eu nasci na coisa do humor. Com 14 anos de idade, escrevi minha primeira comédia. Uau! Lady Vampeta e Congo. E que tinha um fragmento que era mais ou menos assim. Temos mais dois companheiros. Tem um que tá quase dormindo. Há um casal de homens, que bom. Então venham, entrem aqui, por favor. Não, de boa. É um casal ou são só amigos? Amigos, só. Ah, tá. Que era uma vampira que voltava 2000 anos depois de ter sido enterrada e encontrava AIDS e não podia chupar sangue. O menino de 14 anos já tinha uma problemática social para poder discutir. E o que ela fazia para poder chupar o sangue? Ela usava camisinha nos dentes. Barba bonita sua. Ah, obrigado. Posso pegar? Obrigado. Pode. Ah, faço também. Não, e posso falar uma coisa que é mais legal? Ela é toda certinha, cara. Os pelos são compridos. Ah, não é aquela nhacazinha que vem um pequeno. Cara, é o máximo sua barba. É, obrigado, obrigado, obrigado. E era uma coisa maluca, porque assim, as notícias eram inconstantes. Não se sabia muito o que era, mas falava coisa de viado. Era coisa disso, daquilo. Então, naquela época, isso eu tô falando de 80, naquela época, me deu essa loucura, assim. Tem uísque? Tem uísque? Já chega aqui querendo... Chega aqui, nossa, aqui não é barro, calma, não, também. Mas aqui, calma lá, tem uísque. Cadê o ticket? Eu tenho uma personagem, que é a Dona Edith, que esconde comida dos filhos, que eu criei ela na época que a desgraça assolava o país da falta de comida dentro de casa. E eu me lembro como eu sou nordestino e a minha mãe tinha essa coisa da economia da comida em casa, que era comer sim. Agora, o pão, metade manteiga. Você não passa pão nas duas partes do... Você não passa manteiga nas duas partes do pão. Que desperdício, porra. Biscoito com margarina? Por quê? O biscoito já é salgadinho, já tem um gosto. A margarina, ela é uma coisa muito específica. Você vai fazer um ovinho, aí você bota aquele pouquinho de margarina, aí ele dá o sabor, entendeu? Ainda dá, ainda rola o negócio de uma farofa. Se liga, Trogro. Se liga, meu filho, que o negócio não tá simples. A minha primeira vez que eu apareço na televisão. Você é a primeira vez. Como é a sensação de aparecer na televisão pela primeira vez? Ah, não sei, porque não sei se a edição vai cortar a minha parte também. Então... Não, mas aí você já tá aqui projetando o lá. Eu quero saber o que você tá sentindo aqui. Pô, então, eu não sabia. Quando eu planejei vir, eu não tava planejando o Michel Melamé pegando a minha barba. Então foi bacana, já foi salto positivo. Você gostou que eu pegasse na sua barba? Ah, bacana. Arrepiou? Um pouco. Jura? Não. Temos chance? O que mudou daquela época pra cá? Nada. A gente foi que foi metendo o pé na porta. A gente foi que não foi suportando mais a condição. Quando os negros quilombolas fugiram e etc e tal, naquela época da escravidão lá atrás, era o limite, bicho. Se eu não cair fora, eu vou ficar aqui todo dia na porra do pelourinho tomando chicotada? Então eu tenho que tomar um se ligado, entendeu? O que tá acontecendo hoje é que a galera cansou, entendeu? Disse assim, eu quero saber de uma coisa, vou meter o pé na porta. É. E aí você não tem como barrar isso, entendeu? Um pé na porta bem dado, ela abre. Pô, dá uma chance aí, ele dá. De pegar na sua barba? Ele já tá não, soltinho. Nem. Praticamente não, um apresentador de televisão. Faz o seguinte, agora você, então, faça como apresentador de televisão. Finge que esse programa é teu. Levanta e, tipo, teu programa. Pô, não, como seria o nome do seu programa? O nome do meu programa. O microfone na aqui. Boca? Pô, sei lá, loucura total. Loucura total! E os fascistas ficaram mais visíveis. Claro. Não, porque tem gente que fala assim, não é bom porque antes era uma coisa mais dissimulada, que nem era dissimulada. Não era nada, dissimulada, era direto. Mas, pô, de outro lado, também não dá pra dizer que é bom que seja visível, porque não é bom que exista. Por isso que às vezes me dá um certo bode quando vejo amigos que não se posicionam, que acham que o mundo continua arco-íris. É preciso, é necessário se posicionar. Claro. É necessário olhar para o mundo e saber. Nos meus espetáculos, nas coisas que eu faço, na comédia que eu busco, eu preciso me posicionar. Eu preciso dizer fora,
Zeba Jagad. E aí... Quem é Zeba Jagad? Zeba Jagad, aquele o Zeba Jagad está dentro? Ele tá aqui. Não tá, não! Ele existe. Ele, de algum lugar ele tá aqui. Eu não digo o nome, porque o nome até atrai coisa ruim. É verdade. Fora Zeba Jagad. Está no ar. Loucura total. Levanta aí, bicho. Pô, aí, galera, isso aí. Pô, loucura total. Hoje a gente tem três pessoas maravilhosas aqui. Eu não sei apresentar. Gente, você é o pior apresentador do mundo. É, mas a verdade é, do incômodo da gente como artista é a necessidade constante de estar se reinventando. É isso. E todo mundo é artista. Graças a Deus. Todo mundo mereceria a necessidade constante de estar se reinventando. Todo mundo tem uma veia. E vou te dizer uma coisa. A televisão abriu essa porta. Mais do que o teatro ou qualquer outra coisa. Porque o teatro, o cara se põe lá como espectador e ele vê o outro fazendo. Ele fala assim, pô, o outro tá lá fazendo. A televisão, ela entra na sua casa e você fala assim, eu faço aquilo, beijar na boca da coisinha Valverde. Oxe, mas eu faço com a maior facilidade. Quer você, como o pior apresentador do mundo, encerrar o programa? Pô, pode ser. Então pega o microfone, por favor. É, final de programa. Então aí, todo mundo que tá vendo Canal Brasil, o programa tá encerrando. Até mais. Tá bom, senhor? Perfumado, tá muito bom. Pô, eu vim aqui fazer esse programa. Sei que a TV não tem cheiro, mas a gente tem, né? Tem. A gente fica aqui. Fica a promessa. É, fica a promessa. Coisa boa. O amor é o tal total que move o mundo. A tal totalidade tautológica, o como somos, nossos cromossomos, os quais nunca se pertenceu ao nada. Só pertencemos ao tudo total que nos absorve e sobe as nossas águas, e as nossas mágoas ficam revoando como se revoltadas ao princípio, aquele principício originário onde era Orfeu, onde era Prometeu. E continua sendo sempre lá, o cais, o nevermore, o nunca mais, o tal do és pó e ao pó retornarás. E aí, ela entra no ônibus e deixa ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.